got every bit of it. Oh my God! Bora! Fora, fora, fora! Lavar o pneu! Já vai ele! Pé fogo nele! Estourou! Pega a trouxa! Caiu! Corre! Corre! Parou! Parou tudo! Liga nessa parada. Ficou de cara. Vai voltar de novo. Vai voltar de novo. Dá bronca. He on X Games. What are we doing? Back it up real quick. Back it up real quick. Drive, hit it. Drive, hit it.